dentro nós temos ocorrências de natureza do furto e também tráfico de drogas, mas de maneira muito incipiente. A implementação dessa delegacia tem essa preocupação justamente no combate a essa criminalidade. Sem a Polícia Civil não existe segurança pública de qualidade. É ela que fornece os elementos indiciários necessários para fazer um bom processo judicial, e sem um bom processo judicial, a justiça não cumpre o seu papel. Criminalidade nesses primeiros 6 meses caiu significativamente e deve continuar sendo feito assim. Acabo de conversar com o governador, assinaremos um convênio para reforçar também o patrulhamento e a ostensividade da Polícia Militar. Só tem a somar junto ao um trabalho que a Polícia Militar tem feito junto com a segurança aqui. Vai ser bem melhor para nós que somos comerciantes.